Alô galera, aquele abraço para a KTO, onde a diversão acontece. O papo agora é Campeonato Brasileiro. Brasileirão 2024, porque a CBF divulgou nesta quinta-feira a tabela básica das 38 rodadas. A partir de agora, vou mostrar onde e quando seu time vai estrear na principal competição do futebol brasileiro. E também vou mostrar os clássicos, quando e onde os clássicos estaduais vão acontecer. E mais uma informação: os clubes da Série A pediram à CBF que o campeonato fosse paralisado durante a Copa América. A CBF não aceitou. Vai ter campeonato brasileiro durante a Copa América. Atlético Paranaense, Atlético Goianense, Atlético Mineiro, Bahia, Botafogo, Bragantino, Corinthians, Cristiúma, Cruzeiro, Cuiabá, Flamengo, Fluminense, Fortaleza, Grêmio, Internacional, Juventude, Palmeiras, São Paulo, Vasco da Gama e Vitória os 20 times que vão brigar pelo troféu. Pelo campeonato brasileiro desta temporada. De imediato, vamos para a primeira rodada que acontece. Que está marcada aqui 14 de abril. Claro que a CBF vai desmembrar durante as próximas semanas essa tabela. Teremos jogos do dia 13, que é sábado, dia 14, que é domingo, dia 15, que é segunda-feira, lá em abril. Inter e Bahia, Cruzeiro e Botafogo, Vitória e Palmeiras. Fluminense e Bragantino, Vasco da Gama e Grêmio, Corinthians e Atlético Mineiro, São Paulo e Fortaleza, Atlético Paranaense e Cuiabá, Atlético Goianense e Flamengo, Criciúma e Juventude, fechando esta primeira rodada do Campeonato Brasileiro, que começa dia 13 de abril e termina no dia 8 de dezembro. Lembrando também, quem jogou ou quem vai jogar a primeira rodada em casa. Consequentemente na segunda rodada vai jogar fora de casa Quem jogou na estreia como visitante vai ser mandante na segunda rodada Vamos então à segunda rodada que acontece já na quarta-feira dia 17 de abril Claro, 17 quarta e jogos também no dia 18 quinta-feira Grêmio e Atlético Paranaense na Arena Atlético Mineiro e Criciúma que jogam em BH, Bahia e Fluminense em Salvador, no Rio tem Flamengo e São Paulo, Botafogo e Atlético Goianense, em São Paulo Palmeiras recebe o Inter, em Bragança jogam Bragantino e Vasco, em Fortaleza, Fortaleza e Cruzeiro, em Cuiabá tem Cuiabá e Vitória, e no Jacone em Caxias do Sul, Juventude e Corinthians. Segunda rodada do Campeonato Brasileiro. Vamos agora aos clássicos estaduais do primeiro turno do Campeonato Brasileiro. Já na terceira rodada, teremos três clássicos estaduais. Dia 21 de abril. Tem Clássico Mineiro, Atlético e Cruzeiro, mando de campo do Galo. Tem Clássico Bavim Salvador, mando de campo do Vitória no Barradão. Tem Clássico Carioca entre Fluminense e Vasco, mando de campo do Fluminense. Quarta rodada, 28 de abril, dois clássicos estaduais. No Rio, Flamengo e Botafogo. Em São Paulo, São Paulo e Palmeiras. Sexta rodada, dia 12 de maio. 12 de maio, sexta rodada no Beira Rio, tem Inter e Juventude. Na sétima rodada, em 19 de maio, tem Clássico Carioca entre Vasco da Gama e Flamengo. Na oitava rodada, semana seguinte, 26 de maio, mais um Clássico Carioca, desta vez entre Botafogo e Fluminense. Nona rodada, dia 2 de junho, tem Clássico Paulista entre Corinthians e São Paulo. 15, a 15a rodada, dia 30 de junho, tem Juventude Grêmio em Caxias do Sul. Na 11 ª rodada, dois clássicos estaduais, dia 16 de junho. Tem Grenal, mando de campo do Grêmio, Grenal na Arena, do primeiro turno da 11 ª rodada. Dia 16 de junho também na 11ª rodada tem clássico carioca entre Fluminense e Flamengo. E finalmente, dois clássicos pela 13ª rodada, que acontece dia 23 de junho. Tem clássico paulista entre Palmeiras e Corinthians. Tem Clássico Carioca entre Vasco da Gama e Botafogo, os principais clássicos estaduais, na verdade, os, os grandes clássicos estaduais, acontecendo da terceira até a décima terceira rodada. Obviamente, no segundo turno é só inverter aqui o mãe de campo, que teremos nas mesmas rodadas os clássicos estaduais pelo Campeonato Brasileiro 2024. Eu não aguento mais. Tô na contagem regressiva para o começo do Campeonato Brasileiro. Vitória, Vasco, São Paulo, Palmeiras, Juventude, Internacional, Grêmio, Fortaleza, Fluminense, Flamengo, Cuiabá, Cruzeiro, Criciúma, Corinthians, Bragantino, Botafogo, Bahia, Atlético Mineiro, Atlético Goianense e Atlético Paranaense. Um salve para todos, porque dia 13 de abril a bola vai rolar na maior competição do futebol brasileiro. É isso aí.